Posso falar direito, não posso beijar, não posso chupar. O Brasil tá lascado, né? Deve estar por aí beijando alguma biscoiteira, que é só isso que ele sabe fazer agora, né? Sentindo dor, mas eu tô bem. Vocês, como é que estão? Nossa, vocês me iludem bonitinho demais, gente. Coisa linda, olha. Eu tenho o Privacy, que é a mesma coisa que o OnlyFans. Só que eu tô esperando desbloquear meu outro Insta pra poder soltar o link. Se eu não recuperar, eu solto aqui daqui a umas 2 semanas. Então, os meus stories no outro Insta estavam com 100 mil visualizações por aí. É, eu até pensei, mas na verdade meu intuito era abrir uma loja mesmo, sabe? Que é muito sofrido ser influencer. Ô, amor, obrigada. Você é muito gentil. Adoro ser abraçado por trás. Ih, vai correr então, neném. Amor, eu não fumo. Eu só bebo e fodo. Tô sabendo, não. Já tá assim já no X-Vídeos? Não, tô famosa, nem tô sabendo. Sei não, mas pelo menos eu tô tendo paz de espírito. Era muita gente biscoiteira aproximando de mim quando a minha conta tava ativa. Deus me livre. Claro, amor, só marcar, tá bom? Arranquei dois dentes. Tá inchado. Tô sentindo dor. Tô carente. Posso falar não, amor, que eu sou profissional. Então, minha boca é um túmulo. Gente, eu queria muito abrir live, conversar afiado com vocês. Ai, mas eu tô sentindo muita dor. Tô podendo nem falar. Tô falando de teimosa. Mas amanhã eu volto. Tá bom? Beijo, boa noite. Fiquem com Deus.